E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Estamos em Portugal e hoje, no segundo dia, vamos ver se a gente consegue tirar o NIF. Estou mais Larissa aqui. E aí, Larissa? O NIF e o NIS. O NIF e o NIS, é isso mesmo. Acordamos logo cedo. No Brasil, acho que é 2 horas da manhã, da madrugada. E é isso aí, vamos pegar o Bolt agora e vamos ver se a gente consegue lá tirar nosso NIF e o NIS. Já já eu falo com vocês. Pessoal, temos uma surpresinha para vocês. Já já eu vou dizer o que é, se deu certo ou não, nosso NIF e o NIS, ok? Daqui a pouco a gente fala com vocês, quando a gente chegar lá na nossa morada, beleza? Até daqui a pouco. E aí, pessoal, vamos tirar o meu NIS, porque o de Larissa ela conseguiu tirar o NIF e o NIS no mesmo dia, e eu tirei só o NIF. Aí agendamos para hoje de 9h45, são 8 horas, estamos caminhando aqui até o centro, até a loja do cidadão. Quando chegar lá eu mando mais notícias para vocês, valeu! Fala, pessoal, tudo bom com vocês? Já conseguimos tirar nosso NIF e o nosso NIS. Larissa teve a sorte de tirar o NIF e o NIS no mesmo dia, certo? E eu só consegui tirar o NIF. Por isso deixamos para tirar no outro dia, porque não tinha mais vaga. E a gente vai falar um pouquinho do processo, o que precisa, lá se é horário marcado. A gente agendou o NIF no Brasil, isso, com o representante fiscal. Vou deixar aqui na descrição o contato dele, caso vocês queiram entrar em contato, né? E agendamos o nosso NIF e o NIS no Brasil, aqui na loja do cidadão. Nós chegamos no domingo pela manhã e na segunda-feira estava marcado de 9h20 o dele e 9h45 o meu NIF, nas finanças, lá na loja do cidadão. Já tínhamos agendado, como ele falou, com essa pessoa desde o Brasil, deixamos agendados. Por quê? Não tínhamos nenhum representante fiscal aqui, nenhuma pessoa que pudesse fazer isso por nós, ser nossos representantes fiscais. Então, preferimos vir com isso garantido do Brasil. Chegamos no domingo, na segunda-feira, a gente já foi lá fazer essas duas documentações. Quando foi a 11h30, estava agendado um NIS. Ficamos aguardando, deu 11h30, fomos tirar um NIS. Tentamos tirar nós dois um NIS. Mas não conseguiu, não. Com a portuguesa lá do atendimento. Era uma ficha só, e eu tentei que ela pudesse fazer o dele, como somos casados, né? Aí, mas ela disse, não, quando Larissa, tirar outra ficha. Quando Larissa já ia falar, quando Larissa fez assim, ela quando olhou pra mim e falou, tu tem que vir amanhã fazer o teu NIS, hoje não dá. A gente tá certo, beleza. Quando eu terminei meu NIS, aí eu ia falar, ah, tem como fazer o de minha esposa também? Aí ela, não, só tirou uma ficha, tu vens amanhã. Aí ele riu, aí eu ri também e a gente tentou, né? O representante fiscal da gente já deixou agendado pro dia seguinte, pra terça, porque ele sabia que poderia não dar dele tirar com o amigo os na mesma juntos, ficha. Né? Os dois juntos. Então ele já deixou agendado pra terça, porque na segunda não tinha mais vaga pra NIS na Segurança Social. Então, na terça-feira, fomos tirar somente o NIS dele. Resumindo tudo, como foi os dois dias de processo, nós pagamos ao representante fiscal. Não vou dizer o valor aqui para vocês, porque pode variar muito. Eu não sei como é o sistema que eles usam aqui, certo? Mas o NIF e o NIS são documentos gratuitos, não paga. Como vou reafirmar para vocês, não tínhamos representante fiscal amigo, ou uma amiga, algum conhecido que pudesse ser, então a gente precisou pagar essa prestação de serviço, que isso, aqui tem muito, e isso é uma boa para quem não conhece ninguém e precisa ter os documentos, para quem não conhece ninguém aqui em Portugal. Eu não vejo nada demais pagar. Isso é muito bacana, ter pessoas que trabalham com isso, isso é muito bom, porque ajuda muita gente, tem gente que vem aqui que não conhece ninguém. Isso mesmo. O nosso caso, a gente preferiu já vir agendado do Brasil. Então, pagamos um valor a ele, certo? Dos dois NIF e dos dois NIS, porque ele foi nosso representante fiscal nos quatro documentos. O NIF e o NIS é gratuito. Então, se você tiver alguém conhecido que seja, possa ser seu representante fiscal, você vai com ele lá na loja cidadão, agenda com antecedência. Isso. Não sei se na hora, a gente viu muita gente falando nos grupos aqui do WhatsApp, dizendo que conseguiu chegar lá e fazer na hora os dois. Sem representante fiscal
e sem agendamento. Então, aqui em Portugal, vocês vão ver que muitas informações são variadas. Não quer dizer que um é certo e outro é errado. Muita variação nas informações. Tem lugares que você paga um valor tal, tem lugares que você paga mais barato, tem lugares que você paga mais caro. E com relação a isso, vocês vão ver muito isso aqui. Informações variadas. Não quer dizer que são erradas, mas são várias Isso. informações que vocês podem ter. E informação nunca é demais. Tem gente que agenda daqui a 30 dias. O NIF foi na segunda-feira e o NIS. Meu feito, o seu NIS foi feito na Na terça. terça-feira. E saímos de lá com os dois documentos É, em em dois mãos. dias, dois dias. O NIF fizemos nas finanças, certo? E o NIS fizemos na segurança social, no mesmo prédio da loja do cidadão. Aí no Brasil a gente tem a Central do Cidadão, né? E para quem não sabe, o NIF é como se fosse o nosso CPF aí no Brasil, Exato. e o NIS é como se fosse o nosso INSS, não é isso? Isso mesmo. São dois documentos que, de antemão, para quem chega aqui, E precisa, precisa, necessita para conseguir precisa. pelo menos o primeiro trabalho, É. conseguir abrir conta em banco, conseguir dar continuidade na documentação. E sem o NIF você não faz nada. É. Sem o NIF você não faz nada. Se você for comprar um chiclete, eles pedem Eles o número do pedem NIF. número do contribuinte. É, que como se fosse o CPF na nota. CPF na nota no Que no Brasil. Brasil, assim, aqui também não é obrigado a dar. É, aqui também não. Mas não é como no Brasil. Ah, bota ali se quiser. Isso aqui Aqui não é é. bom colocar, porque fica registrado, tudo que você É, fizer só fica não é bom registrado. botar sempre, porque Ah. é como se fossem seus gastos. Quando Isso. você vai botar aqui o número do contribuinte, seja nas farmácias, no posto de gasolina, supermercados, comprar um adesivo numa loja sequer, eles perguntam o número do contribuinte. Se você quiser colocar, coloque. Se você não quiser Se colocar, não, também é ok. Não se é. preocupe. A gente está colocando geralmente nos supermercados, em alguns outros lugares. A gente não está colocando em todo lugar, mas a gente coloca assim. E os documentos necessários é passaporte, né? O seu endereço de morada do Brasil Um representante fiscal, para poder né? assinar por vocês lá, porque Isso. sem ele você não faz não. Não consegue dar entrada na documentação, né? Isso. Precisa de um representante fiscal para isso. Pronto, esses foram os documentos que precisamos utilizar para fazer o NIF, Para tirar um NIF. isso. Passaporte, comprovante de residência do Brasil. E Ele tem a conta de luz no nome dele. Ele usou a conta de luz. Eu você usei tem a a conta conta de de água? água no meu nome. É bom vocês terem essas comprovações já escaneadas. A gente já veio com esses comprovantes escaneados. E no Brasil já enviamos para o nosso representante fiscal toda a documentação que ele precisava. Como a gente falou, queria já fazer NIF, NIS, então ele já passou uma lista de documentos que precisava. Então esses foram os documentos para o NIF. Então já estava com ele, tanto quando a gente se encontrou com ele na loja cidadã, ele já estava com tudo Tudo impresso. impresso Então a já. gente só foi realmente assinar. Pronto, pessoal, falamos sobre o NIF e agora vamos tirar o NIS. O que precisa para tirar o NIS? As mesmas documentações, só que acrescenta a declaração de morada daqui. Temos um conhecido nosso que mora aqui e a gente conseguiu O o endereço endereço deles. deles, né? Pedir autorização, eles, não, beleza, eu vou dar o endereço para vocês. E pronto, só e o representante fiscal tá, já está assinado lá o NIF, tudo direitinho. Foi só isso Isso. mesmo. A gente preencheu uma ficha lá, ok, deu nem 10 minutos, deu Foi tudo rápido. certo. Não tem mistério de cabeça não, não tem mistério não, como o pessoal ficar dizendo aí que tem dor de cabeça, mas é simples, simples mesmo, acabou. É isso aí, pessoal. Isso aí foi as documentações iniciais dos primeiros dias. E fica aí com a gente que vamos fazer mais conteúdos para vocês. Vamos tirar também nosso atestado de morada, aqui agora atual. Vamos também falar para vocês como a gente abrimos conta em banco. Vou mostrar também como a gente foi na junta de freguesia, como é que se faz e passo a passo, tá bom? E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Ativa as notificações e segue a gente nas redes sociais. Meu Instagram é @cristofecabral90 e o de Larissa. @LarissaStephanie00. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!